Reportagem para o jornal no trabalho e tenho visto muitos documentários sobre os caminhos do romântico que o Germano Silva descreveu e acho que vão ser uma boa, how do you say, approach para o meu projeto. Ok. Sim. Yeah. Sim, estou a ver que já tens algumas pesquisas. Conheço um dos caminhos do romântico, mas parece-me que há mais 5. Uhum. Yeah, I've already. Eu já pesquisei tudo, mas não há nada com ver beyond the picture de estar no sítio. Então, André? Olá, Medita, por aqui. É verdade. E tu estás a fazer cultura fotográfica, é? Sim, sempre no mesmo. Olha, era mesmo contigo que eu queria falar. Esta é a minha amiga Alison, está a passar com uns dias no Porto. Parece-me toda a pessoa inteira para ajudar. Então porquê? A Alison está a fazer uma reportagem sobre os caminhos do romântico. Parece-me que já estiveste envolvido nisso. Sim, eu posso ajudar. Estou só a acabar esta cobertura e depois estou livre. Nice. Isso seria excellent. Depois podermos combinar um café? Sim. Do you have Facebook? Vais ver que ele te vai ajudar. Wait. One coffee right ahead. Let's go there. Okay. Foi considerado uma das cidades mais românticas do mundo, sabias? Porto ser mais romântico que London? Não. No Porto há muitas ruas iguais a esta. Really? Amanhã posso levar a mais sítios como este. Ah, but tomorrow eu parti para London. Thank you.
isso é um